Todos esses equipamentos entraram aqui na Companhia Paulista pela Operação 29, que seria o quê? A venda de produtos seminovos, você vende para cá. Durante 29 dias, esses produtos ficam aqui à sua disposição para você recomprá-los com exclusividade. Se caso você não quiser recomprar o produto, eles colocam à venda. Inclusive como esses que ele acabou de mostrar, tá? Tá, são produtos seminovos. Você que tem aquele preconceito de comprar produto usado, esses produtos realmente entraram aqui já funcionando perfeitamente. Perfeito. Inclusive não tem antiguidade, hein? Uhum. Sabe aqueles televisores de válvula? Não tem mais nada disso, não. É só praticamente lançamento, né, Daci? Laser, época de vídeo laser, quer dizer, coisa moderna mesmo. E olha, um detalhe. Isso não é penhora, é um empréstimo, é uma operação exclusivamente mercantil. Todos os impostos são pagos, que isso fique bem claro. E um detalhe, para qualquer informação, nós temos um telefone de recados para você deixar o seu número. É o telefone virtual. O virtual, e nós deixamos, nós damos toda a informação que você queira saber. Deixa o número, o retorno da ligação de qualquer lugar do Brasil é por nossa conta. Olha o número, 809-2098. Agora me fala uma coisa, Daci, se a pessoa vai recomprar esse produto, ela que tem exclusividade, ela vai pagar quanto a mais? Ela vai pagar 15% a mais, que é para pagamento de impostos, tá legal? Ah, temos uma promoção. Quem comprar acima de R$50, ganha de presente o relógio Cássio, que está aqui, ó. Isso. Presentão da Companhia Paulista de Trocas para você nessa Operação 29 e em qualquer compra aqui na Companhia Paulista de Trocas, nos novos e nos usados. Então venha, ligue para cá, o telefone qual é? 915-7044. Silva Bueno. 1543, aqui no Ipiranga. Sempre bons negócios. E domingo também aberto, das 10 até que horas? 16 horas. Companhia Paulista de Trocas, sempre um ótimo negócio para você. Com certeza.